Acordou naquela manhã como se fosse a última. Atravessou a cidade contemplando o trânsito. Trabalhou como um louco sem perceber que era sábado. Tropeçou nos papéis como se estivesse bêbado. Descansou no restaurante como se fosse o máximo. Devorou a comida como uma máquina. Comeu feijão com arroz como se fosse um príncipe. Olhou pela janela com um olhar de espanto e viu um bicho parado com um olhar perdido, agonizando na calçada como se fosse lógico, suplicando ajuda com um desespero aflito. Contemplou aquilo como se fosse óbvio, ignorou, se retirando como se fosse fácil. Passou de longe como se tivesse medo, sem perceber o pacote imóvel como se fosse tímido. Voltou para casa pelo mesmo caminho confuso. Assistiu à televisão de uma cultura falsa. Beijou seus filhos com um carinho sórdido. Dormiu com a certeza de um novo dia. Acordou naquela manhã com um olhar de espanto. Correu pela cidade atrapalhando o trânsito, chorando, sem ver o sábado mágico. Tropeçou nos transeuntes como se fosse louco. Apoiou-se no poste como se estivesse bêbado. Mirou a janela com um olhar de aflito. Ao ver o bicho comendo lixo como se fosse príncipe, gritou de desespero como se fosse estúpido, sentindo uma utopia triste. Ignorou a imundície da humanidade como se fosse lógico e o peso do sofrimento como se fosse lindo. Curvou-se na calçada com um pacote flácido. Agonizou no chão numa solidão amarga. Viu o monstro passar de longe com um olhar de medo, sem perceber a dor que ele estava sentindo. Desabou em lágrimas como se estivesse perdido. Flutuou no ar como se fosse um pássaro. Viu anjos chegarem numa alegria única. Fechou os olhos, sem a certeza de um novo dia. Acordaram naquela manhã como almas mortas. Atravessaram a cidade em passos tímidos, apáticos, não perceberam o sábado lindo. Tropeçaram uns nos outros como se estivessem bêbados. Gritaram na rua como se fossem loucos. Cataram comida entre os detritos como se fosse ouro. Engoliram com alvoroço como se fossem bichos. Destruíram o mundo como se fosse fácil e construíram um novo com tijolos falsos. Ignoraram-se como se fosse óbvio e se maltrataram como se fossem sádicos. Não voltaram para casa, pois não lembraram o caminho. Apodreceram na rua como indigentes. Choraram alto, feito doentes aflitos, esperando por uma cura tardia. Amontoaram-se na praça. Agonizaram marcados por um símbolo sólido, suplicaram ajuda como se fossem vítimas. Morreram na contramão, implorando a vida.